Seja bem-vindo a mais um vídeo do meu canal. Prazer, pra quem não me conhece, meu nome é Richard Dubovic. Tá aqui no meu Instagram, me segue lá e eu faço vídeo react. No vídeo react de hoje temos Maria Becerra junto com Thiago PZK na música Casa-me. É a primeira música oficial da Maria que eu faço react. Eu já fiz react com ela junto com a Tini, junto com o Jim Balvin, e eu gostei muito da atitude dela, por isso que eu trouxe mais uma vez. Mas antes de mais nada, se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva, por favor, me ajude a bater 1000 inscritos, falta bem pouco. Deixa seu like se você gosta de vídeo react, se você gosta da Maria Becerra, se você gosta do Thiago, se você gosta de mim. E também deixe um comentário. Vamos assistir. Começou com um verdinho. Ih, ela tá no Pantanal, gente. É um Pantanal. Nossa, amei o look dela. Ela sempre tá diferente nos clipes. Eu amei esse. Ih, deu ruim. Deu ruim pra nave ali, mãe. Ai. Caiu. Caiu. Nossa, que bonitos. Que bonita imagem. Vem. Olha o olho dela. Onde cada cor. Nossa, tá sem maquiagem nenhuma. Amei esse segundo lookinho. Eu acho que ela é selvagem, gente. Ixi, o cara caiu mesmo, ó. Que delícia! Eu amei. Nossa, ela é linda, né? Sem maquiagem, tipo, belíssima. Ah, esse é o Thiago, gente, ó. Que bonitinho! Perdido no Pantanal. Ixi! Olha, dançando! Eu amo esses looks de retalho. Tá super em alta. Eles vão se pegar, gente. Ou ela vai matar ele. Ela logo lançando a dancinha. Terceiro look. Gostei, então. Oh, muito legal essa música. Muito bonito o clipe. Amei o mó coreografia real. Ela é o que? Uma aranha? Uma de teia, parece. Eu pensei que eles iam ficar juntos. Ela só amarrou ele. Nossa, eu amei, as imagens são muito bonitas do clipe, achei babado. A música também achei bem gostosa, bem a vibe que eu escuto bastante. Amei os looks dela, amei uma lente de cada uma. Achei que ela serviu mais uma vez. Agora me diz você o que achou dessa parceria aí da Maria Becerra junto com o Thiago. Deixa seu comentário aqui embaixo. Comenta também algum vídeo que você quer que eu faça react, eu farei com o maior prazer. Não esqueça de se inscrever, deixar aquele like. Tchau, gente.